Pronto, já estamos de volta e falando em segurança, a cidade de São Bernardo do Campo será a primeira do estado a sediar o COI, que tem previsão de entrega para junho deste ano ainda. Vamos entender melhor na reportagem a seguir. A Prefeitura de São Bernardo disponibilizou o prédio da Secretaria de Desenvolvimento Social para dar espaço ao COI, Centro de Operação Integrada, que reunirá no mesmo local a PM, o Corpo de Bombeiros, a Defesa Civil e a GCM. Há previsão de outras 17 unidades do COI a serem instaladas em todo o Estado e a expansão depende dos prefeitos oferecerem edificações em boas condições. E para falar mais sobre esse assunto importantíssimo, nós vamos à nossa sala de entrevista. E hoje eu recebo o comandante do CPAM6, coronel Ronaldo Faro. Boa noite, coronel. Seja bem-vindo ao nosso J. Mais. Boa noite, muito obrigado pelo convite. Estou à disposição para falar daquilo que interessa, que é segurança. Com certeza. Aliás, ontem o governador João Dória. Veio a São Bernardo, as imagens foram vistas por todos, para distoriar o primeiro centro de operação integrada do Estado de São Paulo, localizado ali ao lado do Popo a Tempo de São Bernardo, aliás, muito bem localizado. Qual a importância da região sediar um órgão como este, Coronel? Bom, isso mostra para a região a importância que o governo do, de São Paulo está dando para o ABC, né? instalar um, um equipamento desse, um equipamento público, onde vai co congregar. A Polícia Militar, a Polícia Civil e os órgãos públicos municipais, isso é de grande importância, eu acho que a, a comunidade vai ganhar muito com isso. E a infraestrutura que precisa para se ter um COI? Bom, o prefeito disponibilizou o prédio, né? o Estado vai entrar com os equipamentos também. Ah, será feita uma reforma, mas é um excelente prédio, eu acho que vai atender as nossas. É, necessidades ali, tanto da Polícia Civil quanto da Polícia Militar e demais órgãos que vão compor o, o COI. O telespectador perguntaria: qual é a finalidade real, objetiva do COI? O objetivo é juntar ações, né, unir ações, tanto dos da, órgãos públicos estaduais quanto municipais. Então, fazer um combate ao crime. É, como eu disse, a gente sempre tem falado sobre isso aqui. É, o crime na região ele está controlado, mas há uma, uma crescente em algumas situações e que nós precisamos combater. E dar essa tranquilidade, essa percepção de segurança melhor para a comunidade do ABC. Os senhores trabalham com dados estatísticos né, das regiões onde há maior incidência, menor incidência, a tipicidade do crime. Claro, hoje nós trabalhamos com sistemas inteligentes, nós temos todo um aparato para fazer análise criminal, seja a situação. A forma que acontece o crime, o local, o horário, tudo isso é levado em conta e nós fazemos um estudo e fazemos o planejamento da aplicação do policial na, do, do, dos policiais né, na nossa região. Eu ia pedir para o senhor adiantar alguma ação que será feita. Logicamente, não as ações contra o crime serão a mesma coisa que avisar. Não é? Mas quais as ações que podem ser veiculadas? Bom, hoje, até em, re em relação a essa criação do, do COI uma coisa muito importante é nós teremos aqui na nossa região o Baep, né, que é um batalhão de ações especiais que vai combater o crime o crime mais eh, pesado que po nós possamos dizer assim né é o, é o roubo é a questão do tráfico de drogas a, as quadrilhas organizadas então esse é o nosso objetivo e o Estado está investindo nisso o Baep são os batalhões da polícia militar são batalhões especiais com efetivo é especial, treinamento diferenciado. De repressão. De repressão mesmo, repressão. né? A gente usa equipamentos diferenciados. Então, é uma forma da gente dar uma resposta ao crime. Alguma ideia de mudança na, em, em termos de ações agora para o ano novo? Nós sempre fazemos as ações, estamos, é, nós já desenvolvemos duas operações na, na região. É, São Paulo, mais segura, rodovias mais seguras, onde a presença policial tem, tem acontecido. Então, esse é o nosso objetivo, que a população é, perceba a presença policial e também tenha uma percepção melhor de segurança. Só reduzir índice, muitas vezes, a, a, a população não percebe isso. Então, nós, ela, ela precisa ver o policial na rua. E é isso que nós estamos fazendo agora. Com certeza, com certeza. Obrigado, Coronel, pela sua presença. Eu que agradeço, sempre à disposição para que for necessário. Muito boa noite.